E aí, pessoal, quer saber como viajar sem falar nada de inglês? Se quiser saber, é só continuar assistindo ao vídeo. Vamos lá? Então, para começar, para lembrar vocês que muita gente tá me cobrando, eu ainda vou fazer o vídeo ainda, vou gravar um vídeo dizendo quanto foi que eu gastei na minha última viagem para a Europa. E surgiu muita pergunta. Nossa, Rafael, como, onde você arruma dinheiro para viajar? Onde você arruma tanto dinheiro para viajar? Você fala inglês? Você fala a língua do local onde você vai? Várias perguntas. Isso eu vou responder em outro vídeo. Então, esse vídeo é só um bate-papo para vocês, dando algumas dicas para vocês viajar sem falar inglês. Muitas pessoas têm medo de viajar porque não fala nada de inglês, não fala nada de espanhol. Então, só falo português e muito mal. Bom, gente, para começar, eu não falo inglês. Não falo inglês, eu só falo espanhol e o português mesmo. Então, assim, na minha última viagem eu me superei, que eu fui para um país que eu não falava, fui para França, que eu não falava nada de inglês, gente, e não falava nada de nada de inglês nem nada de francês. Gente, eu vou dizer para vocês uma coisa, quem tiver pensando em viajar para França, um dos países. Quem tiver pensando em viajar para França, vocês têm que saber pelo menos o básico de inglês, gente, porque lá quase todos os franceses eles falam inglês e o francês e raramente falam espanhol. Então, gente, eu antes de eu viajar, eu vou arriscar porque eu tinha muito medo. Eu tinha muito medo de viajar para. Eu sempre tive vontade de conhecer Paris, só que eu tinha um pouco de medo, receio de viajar para lá porque eu não falo inglês e nem falo francês. Então eu me superei, eu falei, não, gente, eu preciso viajar, eu preciso perder esse medo. Então, como eu já viajei para outros países já, então eu disse, não vai ser a língua que vai me atrapalhar de viajar para a França, de conhecer Paris, gente, porque quem não tem o sonho de conhecer Paris? Então eu me superei. Então, a primeira dica que eu dou para vocês, se vocês não falam inglês ou a língua local do país que você não fala, é, é vocês estudar antes em casa frases, frases prontas. É, Antes de eu viajar, eu não eu eu tirei da internet frases prontas de inglês, entendeu? Assim, só caso de alguma emergência. Caso de emergência, porque eu tava me garantindo, gente, eu fui pra França jurando que alguém falava espanhol. Pelo menos uma alma falasse espanhol, gente. Então, mas foi difícil, viu, se comunicar. Então a primeira dica que eu dou pra vocês é vocês tirem frases prontas da internet, algumas frases prontas, assim, tipo de restaurante, no hotel, para vocês se comunicar, pelo menos em inglês. Vocês tiram algumas frases prontas que vocês não vão. Eu tirei, né, as frases prontas da internet. Sabia, eu estudei para falar, né? Agora eu só não sabia o que ia ser a resposta. A resposta eu não sabia. Se me respondesse eu não ia saber, que eu não falo nada de inglês. Então, assim, gente, quando eu queria alguma coisa, perguntava how much em inglês. Essas perguntas mais fáceis, gente. Quanto custa, essas coisas. Eu eu apontava one. Gente, eu vou dizer um negócio pra vocês. Não faz medo você viajar sem falar a língua. Isso não é um problema pra você não querer viajar, porque você não fala a língua, não fala o inglês. E nem fala o espanhol, pro país que você for. Enfim. Então não bota isso pra você, não bota isso pra você como um obstáculo, como um problema, porque se a gente não se superar, a gente nunca viaja desse jeito. Então, gente, depois dessa viagem que eu fiz pra França, eu vou até pro Japão. Ah, gente, pro Japão não sei, eu não sei o que eu arriscaria pro Japão. Gente, mas eu vou ter que tomar vergonha na cara agora, eu vou ter que fazer um curso de inglês, porque eu já viajei tanto e não falo, sem falar nada de inglês. Então, é isso que eu digo pra vocês, gente, que não coloque a língua como obstáculo para você fazer sua viagem, porque eu sei que você sabendo falar o idioma ajuda muito
Mas não coloque isso, mas não é o fim do mundo, não coloque isso como um problema pra você, porque senão você não viaja nunca, gente. Então a dica que eu dou pra vocês é não tenha medo, vocês se comuniquem na mímica, vocês apontem, fazem assim, quero tal, quero um, quero dois. Então, e a principal dica que eu dou pra vocês é vocês, gente, vocês ou vocês vai com frases prontas pra você. Eu andava com algumas frases prontas, caso você precisasse, né? Ou se não, gente, vocês compram um chip do local, do país que você vai e usa o tradutor, o Google Tradutor, para você se localizar o Google Maps. O Google Maps me ajudou muito nessa viagem agora que eu fui para a Europa. Então, gente, não coloque isso como um problema. Então, é isso. É, é só essa dica que eu queria dar pra vocês, que não coloque o idioma como um problema pra vocês viajar, porque isso é o de menos, ajuda muito, mas isso é o de menos, tem coisa mais importante pra se preocupar. Então é isso, esse vídeo rápido pra vocês, só pra deixar esse recado. Quem gostou, dá um like aí, e se tiver algumas perguntas, só colocar nos comentários aqui embaixo. Então, gente, eu sempre vou dar várias dicas ainda da Europa. Eu vou estar gravando mais. Eu ainda vou gravar o vídeo dizendo quanto foi que eu gastei, quanto custou tudo a minha viagem. E eu espero que todos vocês tenham gostado. E é isso, até o próximo vídeo. Tchau.